Doido 10, mano. Olha a lentidão da. Não, não vai dar não, mano. Não vai dar pra jogar com a CL9 aqui não, mano. Início da rodada. Ruim? Olha o Nico, mano. Nossa, dá sim. Equipe Bravo venceu. Ah, já? Ficaram, né? Ficaram. Início da rodada. Esse é amigo do Tá, me doidão aí. travaram. Eu uso hack pra upar. Ah, comeram minha bunda. Ué, Black. Tomar no cu. Mas começou a bunda, não é novidade, Black. Ah, do New Dark. Bota o cabeção. Poxa, ele. Inimigo atingido. Equipe Bravo venceu. Eu fiz parte de vários clãs. Deus por nós, Agulhas Negras. Início da Deus por nós, o clã do Black, mano. O Deus por nós primeiro não era do Black, era do Monster, né? É. Aquele lá eu fui dele também um tempo. É tudo nosso, é o. Ei, Samuel, salve! Você lembra também do top 5 que o Fer fazia? Lembro. Eu entrei várias vezes no top 5 do Johnson. Eu nunca vi você no top 5 do Johnson, velho. Depois eu te mando o vídeo. Anda lá, nunca vi. Caralho! Então você não assistiu todos. O problema vai ser eu achar qual que era, né? Mas eu vejo lá. Aqui dentro. Não tá não. Equipe Bravo venceu. Vai lá, Davi, é nóis, mano. Tamo junto. Vai com Deus. Início da rodada. Lembra de mim, né? O XX Ruffles. Não vou lembrar, mano. Mano, olha essa doença. Você viu, né? Ih, o mano tá ficando sem net. Travado. É que eu fui ele dar um like. Já mataram tudo. Oi. Ele tá DD. Travado. Oi! Aí tá. Aqui. Cadê? Achei. Equipe Bravo venceu. Black é meu patinho? Que isso? E aí, Daniel, boa noite, mano. Salve. Caralho, do nada. Não, qual clã B3 você foi na época que mais foi lá? Não, nessa época eu jogava DT, eu não jogava. Eu jogava equipe armada. Então eu não fui de nenhum desses clãs aí. Volta, volta. Pô, tem um ali na esquina ali em cima ali, mano, à direita. Que sniper lenta, mano. Ah, à direita aí, capa. É aí mesmo. Toma. Isso aí é hack, cara. Velho, eu nem olhei pro cara. Eu também tiro lá da janela do L, mano. Caralho, o pinguço me amassou, mano. Jogo bom, eu clico nas opções e ele crasha. Tá bugado, rato. Tem que esperar eles arrumar. Equipe Alpha venceu. Rato, Kiko. Vou tentar voltar, não. Depois tinha aquele Isaac zumbi, porém total em breve. Tô ligado. Ah, aquele hack lá era foda, te matava muito rápido, velho.
Eu não lembro como é que sobe aqui. Sim, Junior, não dá, mano. Não dá. Isso. Falei que esse cara é bom, mano. Ele aí. Matou? Matou. Olha lá, calma. Fala que ele é hack aí, ó. Ele tá te ouvindo. Dê. Só frente mal, só frente mal. Equipe Bravo venceu. Início da rodada. Pô, tem como botar um cedilho nessa porra aqui? Confia. Tem. Mano, mão já vendo o líquido. Oxi! Ah, pô! Nossa! Eu achei que era hack, mano. Mano, que susto, mano. M4A1 equina, velho. Elefante? Mano, eu assustei, velho. Pô, tá ali em cima ali, ó, na paradinha, né? Não. Beleza. Sei lá como é que é alugado, mano. Aí mesmo, né? Aí mesmo. Como é que é o nome desse lugar aí? L. Café, ó, tá esse café ali em cima ali, ó. O café é aqui embaixo, ó, na parte de baixo ali, ó. Ah, pode crer. Tá, aí é L. Ó, Bi, nunca subi. Aí. Ó, o reflexo. Ele tomando um bocão, né? Olha, ele já avançou aqui. Ah, oh, ah. Mano, aquele 9 porca, velho. Tá no L. A equipe Bravo venceu. Nem pensar. Se eu transferir minha conta da época da Valof, será que é difícil recuperar a senha? Festa... Mas você migrou sua conta, Ruffles? Pode gritar aí, cara. Esse mapa é clássico, é. Tô nesse exato momento congelado em uma sala. Meu Deus, aí é foda, é o hack, né? Mano, parece que essa sniper, velho, pesa o triplo do Black, mano. Caralho, então não é boa. Mano, é muito pesada, velho, essa truca, velho. Não, você lembra do Lionzinho e do C.A.? C.A. sim, Lionzinho não. Para de gritar aí, carro! Retardado, mano! Esse cara é idiota, né, bicho? Ele casca o bico, mano. Pô, qual o cara ali no L ali, mano? O cara no L? L. Chegou pistolando. Seu coçado, mano. Mano, o pinguço é bom, mano. Vamos ver. Tá colado aí na equipe Bravo venceu. Sim, migrei a conta, só não lembro a senha, login ou que é o e-mail meu antigo. O cash tá caro pra resetar a cadeia essas paradas? Tá um pouquinho mais caro, mas... Pelo menos eu acho que tá mais caro, parece. Eu não ponho cash, mano. O cara ruxado! Tentei dar single ainda. Então já tá ruxado, passando pro templo. Ah, mano, eu tomei nade. Salve, Action, e aí, como é que tá? O do Ciclade, não precisa apagar todas as mensagens que você manda não, pô. Pode deixar a mensagem no chat, pô. O carro ainda parece uma hiena? Ele é uma hiena. Fêmea ainda. Carequinha ainda. Sim, Thiago, vamos sim. Rapaz, alvo.
aos 20. Estou nesse exato momento congelado e uma sala também. Frio do caralho aqui no Paraná. Meu Deus, mano. Tá muito frio aí, Black? Tá esfriando? Ah, mano. Deixa eu ver quanto. Tá parecendo. Tá aqui. Na Rússia aqui, velho. Deixa eu ver quanto tá aqui. Início da rodada. Eu tenho que ver a reação. Tá 23 graus aqui. Aqui tá 18. Tá aí sim, moleque. 20, né? O tiro mais fácil é o erro. Essa ele não esperava não, mano. Ah não, não. Foi mal. Dois dead. Ah, o cara tá com uma bola de futebol aí, mano. Sacanagem, essa porra não. Não curte a bola? Não, porra. Mano, tem alguém de torrent, velho. No torrent não, é. Lama dessa porra, né? Ah, Red. Tem. Ó, oh, um tá zerado de vida. Um passou a L que eu ouvi. Aí, costa. Esse é o Full HP, Esse é o Red, assistência. O carro é normal? Não. Meu Deus, moleque. Olha o barulho disso, mano. Ah, mas isso é bom, Action. Vale a pena resetar o KD ou a galera nem olha mais? Cara, não vale a pena não, mano. Ainda mais se você já tiver uma patente considerável. Aí você vai ver lá, sei lá. Você é GB com zero kill? Ah, mais fácil deixar o KD lá, mano. O cara digitou pingoso, mano. E tá 12 graus. E tá de boa, 23, mano. Aqui tá no meio termo desse daí. Olha o ca... Meu Deus. Barulho do que é isso? É que o... Essa arma que o carro tá usando é a M4A1 Elefante. Aí quando ele troca de arma e volta pra ela... Faz um barulho de um elefante. Puta que pariu, velho. Parece mais que você estuprou um elefante, isso sim, coitado. Ele tá gritando de dor. Templo entrando, ó, lá, templo entrando. Tá marcando. Ali, entrou. Equipe Bravo venceu. Aqui tá 7 graus. Rapaz, tô com o ventilador ligado aqui. Ele veio na faca em cima de mim, ele é hack esse moleque aí, mano.